situação atual que o país se encontra, nós da Polícia Militar da cidade de Itaquaquecetuba, do 35º Batalhão da 2ª Companhia, hoje nós resolvemos fazer uma ação diferente. Hoje nós conseguimos algumas cestas básicas e nós vamos entregar para a comunidade, tendo em vista que a gente tem contato direto com a comunidade. Então nós estamos sabendo aí das famílias que mais estão precisando e nós vamos fazer essa doação aí. Hoje nós estamos finalizando os nossos trabalhos aí e espero que para a semana a gente consiga mais doações aí para a gente poder estar ajudando a comunidade aí. E espero que vocês aí confiem na Polícia Militar, porque a Polícia Militar está à disposição da comunidade. Muito obrigado.